chupetas e mamadeiras customizadas com cristais, pérolas e outros adereços estão proibidas no Brasil. A portaria do Inmetro, publicada nesta quinta-feira, impede a confecção, a importação e a distribuição desses objetos e também determina a imediata retirada do mercado de qualquer produto já existente. De acordo com o Instituto, a decisão foi tomada por causa do risco à segurança das crianças, como asfixia provocada pela ingestão ou aspiração das pequenas partes coladas ao objeto. Foram levadas em conta, inclusive, registros de acidentes com chupetas e mamadeiras que estavam fora do padrão original. De Brasília, Sumaya Vilela.